Oi pessoal, aqui é o professor Charles e no vídeo de hoje nós aprenderemos a letra D. A letra D tem o som D. Quando a letra D se junta com as vogais A, E, I, O, U, forma as sílabas D, A, da, escrevemos dado, dama, damasco. Com D, E, de, escrevemos dedo, dente, detetive. Com D, I, di, escrevemos dinheiro, diamante, dinossauro. Atenção! Em algumas regiões do nosso país, Brasil, o D, I forma DI. Então as palavras dinheiro, dinossauro e diamante são pronunciadas dinheiro, diamante, dinossauro. Isso não é errado, é só o sotaque da região. É muito importante que a gente respeite os diferentes sotaques. Próxima sílaba, D, O, forma dó. Com dó escrevemos doce, dodô, dominó. Com D, U, du, escrevemos duende, dupla, duna. Com D, ão, dão, escrevemos algodão. Agora queremos fazer uma atividade para provar que você é muito inteligente. Na tela, a atividade é: qual palavra começa com a sílaba du? Tucano, duna, tubo, tuiuiu, dupla, duende. Tempo. Parabéns, você acertou. As palavras duna, dupla e duende começam com du. Já as palavras tubo, tucano e tuiuiu começam com tu. A próxima atividade é: onde está a sílaba? Onde está a sílaba du nas palavras duna, medusa e cadu? Duna, du, na. Na palavra duna, du é a sílaba inicial. Medusa, me, du, za. Na palavra medusa, o du é a sílaba mediana. Cadu, ca-du. Na palavra cadu, o du é a sílaba final. Atenção, não confunda. Não confunda dia com tia. Dia, D-I-A, D-I-A, dia. Tia, T-I-A, I-A, tia. O vídeo de hoje foi sobre a letra D. Bons estudos, até o próximo. Tchau!